A Secretaria de Saúde de Londrina iniciou hoje a vacinação contra a dengue no terminal urbano. Larissa Trevisan. A segunda etapa da vacinação contra a dengue começou no dia 3 de março. O público-alvo são jovens de 15 a 27 anos, mas a procura tem sido baixa. Até agora, pouco mais de 7.700 doses foram aplicadas. Para aumentar esses números, a Secretaria da Saúde tem percorrido escolas e empresas. Na tarde desta terça-feira, a ação foi realizada aqui no terminal urbano. E quem acompanhou tudo de perto foi a coordenadora de imunizações do município, Sônia Fernandes, que fala conosco. Sônia, a ideia é pegar esse fluxo de jovens, né, que está passando pelo terminal agora, para aumentar esses números. É, a ideia é essa, na verdade, aproveitar que a maioria ou está voltando do trabalho ou voltando de outras atividades para os seus lares, então que eles passem por aqui e façam a vacinação com a gente. Então, naquele sentido de facilitar efetivamente o local de vacina para todos os jovens. Lembrando que os postos de saúde estão ficando abertos, né, até as 5 horas, urbanos e rurais. Queria que você falasse também, vai ter outro dia D, né? É, no sábado agora, dia 18, nós vamos estar fazendo o nosso dia D, oferecendo vacina em todos os postos de zona urbana e zona rural, das 8 da manhã até as 5 da tarde. Essa atividade aqui no terminal, ela vai se prolongar por mais 2 dias e na sequência nós vamos procurar também para os outros terminais, para os terminais de bairros, tudo no intuito de estar melhorando a vacinação. E no sábado, dia 18 também, nós vamos ter o ponto adicional do calçadão e nós ainda estamos para fechar, mas outros pontos, provavelmente de mais fácil acesso, como supermercados também, para que a gente possa efetivamente transformar a vacinação num ato do dia a dia daquele que precisa se vacinar nessa faixa etária. Portanto, para os jovens que querem ficar longe da dengue, tem até o dia 31 de março para tomar a vacina. Larissa Trevisan, para o Jornal Tarobá.